Vocês estão ouvindo? O vizinho ali da frente já ligou o som no último volume. Então hoje é dia de testar minha bazuca infravermelha aqui, que eu fiz pro meu Flipper Zero. Ó, na TV ela tá funcionando, ó. De perto, né? Desligou. Agora eu vou lá na rua tentar desligar o som dele. Vamos ver se vai funcionar. Esse aqui é o muro do cara, olha o som tocando, ó. Rapaz, que engenhoca, hein? Deixa eu ver se eu acho o som, olha lá. Tá ali na garagem ainda, virado pra rua ainda, folgado. Vou tentar desligar agora. Acelerou o vídeo aí por conta de direitos autorais. Vamos ver se vai dar certo. Vou enviar o sinal. Tô enviando. Tomara que não apareça ninguém agora. Será que desliga? Acho que não vai desligar não. Deu chabu, hein? Tá muito longe. Vamos ver se a plaquinha funciona, né? Minha bazuca aqui. Desligou aí, ó. Desligou. Deu bom. Antes que o pessoal venha comentar bobeira aí no meu vídeo falando que não pode. Desligou. Onde acha esse cara aí pra fabricar um desse pra mim? Tem vários vizinhos assim aqui no bairro. Tá maluco?